Olá pessoal, estamos aqui com mais um vídeo fogão a lenha, acendendo a fogueira no fogão a lenha, na roça, isto mesmo. Aí pessoal, na roça, para você que tem acompanhado nossos vídeos e principalmente você que gosta aí de vídeos sobre fogão a lenha, dicas de como você manusear o seu fogão a lenha. Vamos lá pessoal, desta feita nós vamos fazer mais uma fogueira no fogão a lenha, um engaiolado aqui de madeira de laranjeira. Enquanto a gente prepara aqui, já fizemos um engaiolado, botei uma buchazinha de papel, uma gotinha de óleo usado, né pessoal, aqui ó. Todo mundo tem em casa, né, óleo de cozinha que sobrou, tá certo pessoal? Eu posso acender aqui, ó. Ó, olha bem aqui. Por que eu coloquei em cima, pessoal? Para não machucar a mão, né? Para você não ter que mergulhar lá embaixo, no meio dos espinhos e machucar a mão. Aí, pessoal, ó, agora ó, eu vou colocar aqui, ó, esse plástico. Olha aí, no final do vídeo, deixa um ok, tá? Compartilha, se inscreve. Importante também usar madeiras que sejam boas de queima, como laranjeira, goiabeira, jaqueira, né? Que não tenha química. Eu abri as tampas aqui para trás para poder ele ventilar. Esse fogão é um fogão caipira tradicional, pessoal. E em breve nós vamos estar postando para vocês aí o passo a passo de um fogão campestre, tá? É um fogão que tem uma explosão, né? Se você quiser saber mais informações sobre esse fogão, pode estar acessando os vídeos que estão aí na internet de vários profissionais aí, tá? Que tem postado vídeos maravilhosos aí sobre fogão a lenha, ok? Beleza? Então é isso aí. Estamos aí acendendo essa fogueira no fogão a lenha de forma simples e prática para você de primeira mão. Ó, o que nós vamos fazer agora? Vamos adicionando aqui, ó. A lenha tá sequinha, já ajuda também, né, pessoal? Olha isto. Olha só. Coloquei o fogo e o fogo já tá aí. Se desenvolvendo bem aí, ó. Tá acendendo, aumentando a sua chama. Pessoal, o que nós pretendemos hoje aqui fazer nesse fogão a lenha vai ser assar um franguinho aqui, pessoal. Já tá aqui, ó. Aí, ó. Maravilha. Então, pessoal, é isso aí. Temos aí na internet aí vários vídeos sobre fogões, né? Fogão campestre, fogão rockstolio, fogão a jato, fogão caipira, fogão mineiro, entendeu? Mini fogão. Tá certo, pessoal? Tem vários tipos de fogões aí, maravilhosos aí. Você pode estar aí, né, assistindo esses vídeos aí. E você gostou? Se você gostar desse vídeo, você no final do vídeo deixa um ok pra gente, tá? A gente agradece, a gente precisa muito, tá, pessoal? Para aumentar os inscritos aí, tá certo? Porque a gente faz isso aqui com muito amor e carinho para todos vocês. Pessoal, eu abri a entrada de ar, né, desse fogão. Aliás, não abri nem tanto, abri um pouquinho aqui. Aqui por baixo, ó, tem uma canalização, uma canaleta, né, que vai lá no fundo do fogão e que sai bem aqui, ó, embaixo dessa fogueira aqui, ó, para alimentar a oxigenação, além da entrada de ar por aqui. Ok, pessoal? Esse fogão ainda não temos as chapas refratárias, uma chapa de qualidade aqui em cima, tá certo? Não temos ainda, mas não vai demorar. Nós vamos estar aí dando uma melhorada nesse fogão, né? Caso não resolvo quebrá-lo, porque a minha intenção é construir um fogão campestre, beleza? Olha aí, então aqui está a entrada de ar, lá dentro dá para ver, por aqui entra o ar, sai embaixo da queima. Então com a melhoria que nós fizemos nesse fogão, antes a entrada de ar estava aqui do lado. E recebemos críticas construtivas aí no nosso canal.
que foi muito bom para a gente melhorar. Então vou fechar aqui a entrada de ar. Vamos ver se a chama vai aumentar, diminuir a sua altura. Diminuiu um pouquinho. Diminuiu lá, ó. Ó. Aumentou. Agora o que nós vamos fazer, né? Uma sugestão, você que está na roça, você pode também colocar. Podemos usar as palhas de coco, assim, ó, como essas aqui, ó. Mas o fogo já acendeu, como vocês estão vendo aí, de primeira mão para você. Agora, pessoal, detalhe para começar a assar o frango, deixar mais ou menos ele funcionando agora, fechar as trempe, né? Deixar ele funcionando pelo menos 2 horas. Esse fogão vai mornando a água, cozinhando uma mandioca, né? Vai fazendo alguma coisa e daqui a pouco o forno vai estar bom para ser usado. Tá aí, acendendo o fogão a lenha, vídeo 2 para você, porque você é top. Deixa o ok, se inscreve no nosso canal e até o próximo vídeo. Valeu, fui, tchau.